E aí, pessoal, que curte o canal Uber do Marcelo, Uber Fora da Curva? Pois é, pessoal, hoje eu vim aqui, tô fazendo esse vídeo em forma de agradecimento a todo o meu público, a todo o público aí que me acompanha no canal, que desde o início sabe o quanto eu zelo pelo bom atendimento, e hoje eu quero dividir com vocês uma emoção muito grande, tá, gente? Eu recebi o prêmio, né? Fui premiado novamente pela Uber, mas eu não quero, eu digo pra vocês, eu nunca ganho nada sozinho, né? Todas as vezes que eu ganhei alguma coisa, todas as vamos dizer assim, os lugares onde eu trabalhei, sempre teve uma equipe junto comigo. Eu nunca quis fazer nada sozinho, acho que eu nunca conquistei nada sozinho. Quero dividir com vocês, antes de falar sobre essa premiação aí, pessoal, quero falar sobre essa turma aqui, ó. Olha aí, as coisas que tinham acontecido. Eu quero mostrar para vocês como que a Uber reconhece os seus melhores motoristas. Aqui eu quero apresentá-los, vocês já ouviram falar, sempre falo dele, o Eric, o primeiro homem a pisar na Lua, o primeiro Uber do Brasil a chegar a 5.0. Qual a premiação que o Eric ganhou, gente? Até hoje, para vocês terem uma ideia, ele é um cara que ele, vamos dizer assim, ele conquistou alguma coisa por ser o melhor Uber do Brasil, né? Ele já deu palestras, ele já fez alguma coisa e ele ganhou, na ocasião, 8 mil reais, pessoal. 8 mil reais. Ele é o cara que, vamos dizer assim, o primeiro que chegou a 5.0 e ganhou um prêmio de relevância. Tem um cara que eu tenho que falar, não posso esquecer, sempre aqui, ó, o meu grande amigo Fênix. O Fênix hoje, ele é o cara que por mais tempo ficou 5.0 no Brasil. É um cara assim que tá sempre na mídia, sempre ganhando alguma premiação da Uber. Ele é o cara assim, ó, hoje, para vocês terem uma ideia, ele é a referência em nota 5.0 no Brasil, em Goiânia. Certo? Em Goiânia a cidade que ele trabalha, que ele mora, que ele atua. Ele é um cara que ele já ganhou muitos, mas muitos prêmios da Uber. Aqui, ó, a última façanha dele foi conhecer a Copa Porsche, né? Deu uma volta de Porsche, ganhou capacete da Uber. O cara é um dos mais premiados no Brasil. O Fênix também tem um canal no YouTube, tá, gente? Procure ali, Fênix 5.0. No YouTube você vai encontrar já o canal dele. Ele dá várias dicas ali, né? Nos vídeos dele falando sobre nota 5.0. Eu vou deixar pra falar de mim por último, por quê? Porque, vou ser bem franco, gente, eu não chegaria no 5.0 se eu não tivesse contato com os melhores motoristas do Brasil. E eles estão aqui, né, gente? Quero mostrar pra vocês. Esse camarada aqui, o primeiro Uber 5.0, da onde? De Brasília. Ele é o Juliano. Vamos dar um close aqui no Juliano. Recebeu também o troféuzinho. Melhor Uber de Brasília, o primeiro 5.0. O que ele ganhou, gente? O Fênix ganhou 5 mil reais. O Juliano ganhou 5 mil reais por ter chego nessa marca aí 5.0. O melhor Uber hoje de Brasília é esse camarada aqui, né? Reconhecido, premiado lá pela Uber de Brasília. Depois, olha aqui o troféuzinho do Juliano, né? Muito bacana, eu ganhei esse troféuzinho aqui também. Olha só, ganhei essa estrelinha aqui, pendura no carro. Tenho que falar da minha amiga Gláucia. A Gláucia de Maringá, no Paraná, olha só. Também ela tá no blog da Uber, gente. No blog da Uber, ela, vamos dizer assim, ela ganhou o mesmo troféuzinho, ganhou a mesma premiação, 5 mil reais. Agora eu vou dizer pra vocês, gente. Vamos fazer uma brincadeira aí, né? 5 mil reais por ter sido a gente, nenhum de nós esperávamos ganhar essa premiação. 5 mil reais, um reconhecimento muito bacana da plataforma. É muito difícil chegar nessa marca, é muito difícil mesmo, não é fácil. O Fênix, o Eric, a Gláucia chegaram praticamente sozinhos. Praticamente sozinhos, que eu digo assim, ó, eles procuraram, obviamente, né? Depois, com o tempo, procuraram as referências. A gente acabou se conhecendo com o tempo. Hoje eles me acompanham no meu canal, respondem muita coisa no meu canal. Então a gente tem esse contato. Se você quer ter resultados diferentes, procure pessoas que pensam como você. É isso que eu digo, gente. Deixa eu mostrar aqui, ó. Gláucia, a parceira que conquistou a quinta estrela. Meus parabéns, Gláucia. Aqui o troféuzinho da Gláucia. Tenho que falar, aqui ó, aqueles ali foram os que ganharam até agora o prêmio, né? Agora vamos ver os próximos que vão ganhar o prêmio. Rafael Sofia do Rio de Janeiro, o melhor Uber do Rio de Janeiro. Esse cara é um fenômeno. Provavelmente a Uber vai estar chamando ele aí logo, logo,
para ganhar essa premiação também de R$ 5.000. É o reconhecimento que a Uber está dando para aqueles parceiros que chegaram a 5.0 neste ano, gente. Neste ano. E o Rafael Sofia hoje é a referência, o melhor Uber do Rio de Janeiro. É o primeiro Uber a chegar a 5.0 no Rio de Janeiro. Quando a galera dizia, aqui no Rio, quero ver no Rio, quero ver em Maringá, quero ver em Londrina, quero ver, não sei, em Goiânia. Olha aí, ó. A galera, aquela turma que me dizia lá no início do ano, quero ver aqui na cidade de Uberlândia, tá aí o Eric para provar, quero ver aqui não sei onde, tá aí o Rafael, não adianta, gente. Deixa eu mostrar aqui, o Dodô é o próximo que vai estar recebendo a premiação da Uber, o Douglas de Londrina, no Paraná, chegou junto comigo, hein, no dia que ele chegou a 5.0, o Douglas, ele chegou e eu cheguei junto, é a primeira vez, agora continua ali 5.0 novamente. Deixa eu mostrar aqui, ó. Agora, gente, vou começar a dizer para você o seguinte, ó. Quando em São Paulo, todos faziam da mesma maneira, todos tentavam da mesma maneira, este camarada aqui, ó, simplesmente se destacou. O cara é uma fera, o cara é um fenômeno, o carro dele é simplesmente fantástico. Se não me engano, é um Toyota, né? Eu não quero falar o modelo porque eu não tenho certeza, mas é um Toyota e o carro dele é fantástico. O cara tem Wi-Fi, tem um tablet no carro, tem de tudo no carro. O passageiro entra no carro, os blogueiros, as blogueiras entram no carro e fazem vídeos, fazem live e mostram para todo mundo, aí indicando, falando do Pedro 5.0 de São Paulo, o primeiro Uber de São Paulo a chegar a 5.0. Quando todos tentavam da mesma maneira, o Pedro foi lá e fez diferente, fez algo que simplesmente chamou a atenção de todos os passageiros, todos fazem questão de avaliar ele muito bem. Meus parabéns, Pedrão. Pedro também tem canal no YouTube. O Pedro tem canal no YouTube, certo? A Gláucia tem um canal no YouTube. Se vocês procurarem ali, a Gláucia Stock, vocês encontram ela ali no YouTube. O Pedro, agora não vou me lembrar o nome, mas eu acho que vai estar aparecendo aí na descrição do vídeo o nome de cada um aí, certo? Olha aqui, ó. Essa aqui é a Micheline. A Micheline é de Recife. Foi considerada uma das melhores, um dos melhores parceiros motoristas da Uber em Recife. Ela ganhou uma premiação muito bacana. Deixa eu dar um zoom aqui, né, para mostrar a notinha dela. Olha ali. 4.98. A Luciana Micheline. A gente conhece ela como Micheline, certo? Ela ganhou também uma premiação, recebeu uma homenagem muito bacana lá da Uber de Recife. Ganhou também um telefone, um S7. Ganhou um S7 da Uber, né? E fora outros prêmios, outros brindes, né? Meus parabéns aí, Micheline, pela nota, pelo reconhecimento, pelos números aí que você tem mostrado aí na sua cidade. Aqui, agora eu vou começar a falar um pouquinho. O pessoal me criticava muito, né? Falava muito, Marcelo, porque que tu ganha com isso, não sei o quê. Gente, tenho que falar para vocês, ao longo desse ano, o que eu ganhei com a Uber, certo? Primeiro, a satisfação de ter um trabalho bem feito. Eu quero contar uma historinha para vocês. Lá no início, a galera me criticava. Marcelo, para de falar de nota. Para, eu nunca deixei de falar de avaliação. Nunca deixei de falar. Hoje, graças a Deus, meu canal é uma referência. Por quê? Porque aproveito mostrando para todos aí, né, que as estrelinhas, que a avaliação é a parte mais importante do aplicativo. O cara com uma boa nota, o cara consegue ter mais viagens, consegue ter passageiros mais qualificados. Hoje a Uber, ela qualifica, ela através do Clube 6 Estrelas, ela, vamos dizer assim, o cara consegue ter mais qualidade no atendimento, mais qualidade dos passageiros, inclusive passageiros com melhores notas, mais passageiros VIP. O cara ganha mais, ganha 1.2 de dinâmica garantida no Clube 6 Estrelas. São N fatores com que a nota do camarada pode beneficiar. Quero contar uma historinha agora para vocês. Lá no início, quando todo mundo dizia para mim parar de falar de estrelinha, para mim parar de pensar nisso, eu nunca desisti. Segui ali a minha intuição, eu acreditava nisso, que as avaliações eram a parte mais importante do aplicativo. E onde isso me levou? Logo no início, gente, a Uber simplesmente me dava o lixinho, me dava a balinha. E eu todas as empresas onde eu trabalhei, eu tinha, como é que eu vou dizer para vocês? Quando o pessoal dava lá algum incentivo, aquilo sempre me motivava muito. Primeiro a Uber me deu uma caneta, depois a Uber me deu as balinhas. E eu, pô, olha só, estão dando alguma coisa. Depois começou a dar aguinha. Deixa eu até aumentar aqui, né? Quando eu vi, eu ganhei o ingresso para um jogo beneficente no Beira-Rio. Bah, bacana, aquilo achei muito bacana. Camarote VIP para mim, para minha esposa.
Imagina, eu tive um momento de lazer, aquilo ali foi muito bacana. E depois começaram a vir outros prêmios. Ah, agora eu ganhei um ingresso para um show, ganhei um jantar para mim e para minha esposa, num lugar bacana. E eu comecei a me motivar a fazer cada vez mais. Quando eu vi no final do ano, gente, a minha nota era a mais alta da minha cidade. Eu fui o motorista que teve a maior frequência, com a nota mais alta da cidade. E aí o que a Uber me deu? Ano passado, ela me deu o prêmio, né? Um dos prêmios que eu mergulho de dizer, né? Deixa eu ver se eu mostro para vocês aqui. Que é o prêmio de um dos melhores motoristas da cidade. Aí eu ganhei aqui, ó, ganhei uma viagem para Porto Seguro, que eu tô indo agora mês que vem, com a minha esposa. Trabalhei o ano inteiro. Fim de semana com uma Jeep Renegade, que eu vou usar lá em Porto Seguro. Jantar no Outback, vale gasolina. Ingresso para shows, olha ali a patroa. Gente, não tem preço. Já dei palestra para Uber aqui em Porto Alegre. Isso aqui não conta. Então, pessoal, nada disso... como é que eu vou dizer assim, ó, me frustrou a galera ficar ali falando mal, falando, ah, não, desiste disso. Se eu tivesse ouvido essa turma aí, o que que ia acontecer? Hoje eu não estaria recebendo essa premiação aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. 5 mil reais, gente. É o que a Uber me deu, assim como todos os outros colegas ali ganharam. E os que chegaram assim a 5.0 também vão ganhar. Me deram 5 mil reais no dia ali que eu fiquei, fui convidado para um almoço com a Uber, né? E os outros colegas também foram convidados para um almoço e entra direto no nosso demonstrativo de pagamento. 5 mil reais. Então, gente, eu vou contar para vocês, ó. Nunca desisti. Aqui, ó. 12.781 viagens, 12.790. Já fiz mais algumas viagens hoje. E esse prêmio aí. Então, galera, se eu quero dividir alguma coisa com vocês, é isso aí. Dizer não desistam. Não desistam do seu, do que você sonha, continue trabalhando com qualidade, nunca é demais, independente do que você estiver fazendo, aonde você estiver trabalhando, dê o seu melhor. Certo? Então, pessoal, hoje, graças a Deus, fui recompensado aí pela plataforma, por 2 anos e meio de trabalho, são 2 anos e meio que eu simplesmente atuo com uma coisa, faço uma coisa que eu curto pra caramba e não me arrependo em nada do que eu escolhi para fazer na minha vida. Certo então, pessoal? Muito obrigado mais uma vez. É por vocês que eu faço tudo isso e até o próximo vídeo. Fora da curva!